Fala galera, aqui é o Bro2 Abdala Brothers, bem-vindos ao primeira classe de 2020 de VFX Breakdown e primeiro, acho que é o primeiro tutorial nosso do YouTube, velho. Então, a gente separou hoje pra vocês um comercial que a gente fez pra Windows, que cara, ficou muito doido e tem muito VFX, foi muitas noites sem dormir pra fazer ele acontecer. E a gente separou essa imagem, que é um shot, pra mim, um dos meus preferidos, que é quando o skatista pausa no ar e a gente vai e volta ele, tipo, enquanto tá fazendo isso no último. Se vocês querem que a gente faça mais VFX Breakdown, comenta aí agora que a gente pode pensar no seu caso. Imagina ser um dos escolhidos. Galera, só um parênteses aqui que eu lembrei disso agora. O objetivo desse vídeo não é, tipo, ensinar pra você 100% e mostrar todos os detalhezinhos, porque, querendo ou não, é muito complicado esse VFX, cara. Tem muita coisa, tipo... Ia ser impossível a gente fazer um VFX Breakdown dele inteiro. Porque, sei lá, meu, o vídeo ia ter 3 horas. Ou 4 horas. Ou 5 horas. Ou 6 horas. Enfim, é pra ser prático. Então, a gente separou em 5 tópicos pra ficar fácil de vocês entenderem e poder usar isso também aí. Então, vamos lá. Primeiro, fazer o speed ramping. Escolher a imagem, fazer o speed ramping do cara voando. Segundo, fazer o keyout do notebook. Terceiro, colocar os skatistas voando lá no fundo. O quarto, fazer o screen replacement pra timeline do Premiere. E o quinto, a gente fazer o zoom out pra fechar a transição. Então é isso, vambora. Primeiro passo, a gente tem que escolher qual imagem a gente vai usar. Por que que isso é muito importante? Quando você vai fazer um VFX, o VFX ele tem que servir pra história. Se no caso nossa era do Windows, a gente tinha que mostrar como esse sistema operacional funcionava pra gente. Não basta, tipo, não ia adiantar a gente fazer qualquer coisa, sabe? Tipo, ia ficar muito sem graça. Então, o que que a gente falou? Não, ele tem que ser uma história que o cara vai, a gente foi lá pra gravar ele andando de skate e a gente vai editar a foto no Lightroom. E a gente vai conseguir fazer isso ser imersivo através do VFX. Então, assim, a gente já foi pensando de qual que era a imagem que a gente precisava filmar. Então, assim, eu precisava pegar uma imagem que enquadrasse ele inteiro. Precisava pegar uma imagem que era exatamente isso aqui, que enquadrasse ele inteiro, ia ficar legal. Só que, quando a gente ia fazer o VFX, como que a ideia era colocar notebook em cima aqui, e tinha que ser uma imagem que dava pra pegar mais ou menos do mesmo ângulo do notebook. Porque senão não ia ter nexo, tipo, se eu filmasse ele de costas e aparecesse o notebook ele de frente, tipo, ia ficar muito estranho. Então a gente tinha falado, não, esse ângulo dá pra pegar aqui, é o mesmo background que você vai estar vendo quando tá no notebook. Então vai fazer sentido no VFX no final. Agora depois de a gente fazer o speed ramping dessa imagem aqui, a gente vem, abre o After Effects, vamos fazer o keyout desse notebook. A gente já tá com a sequence aqui aberta, já tem uma imagem minha com blue screen. O que que você faz? Você vem aqui pro FX Panel, você escreve Spill, abre o Keylight. Seguinte, tem vários modos de você fazer o keyout dentro do After Effects, só que o keylight pra gente é o que traz o melhor resultado. Você vem aqui e sempre busca pegar a informação da parte mais escura, tá? Porque a parte mais clara não traz um resultado tão bom. Seguinte, vem aqui nesse box, dá check, que aí você vê o alpha, e ele tá roubando informação aqui do notebook. Então o que que você faz? Você vem aqui, muda de intermediate result para screen matte, abre screen matte. Vem no IAT e a gente puxa até ele parar de roubar a informação do notebook. 1556 tá bom, tá vendo? Ele tá roubando mais nada. Puxa o black até você recuperar ali em cima de volta. Nunca pode passar, tá? Senão ele inverte. E aqui tá bom, tá muito bom. Volta pro intermediate result. Tá, beleza. Removemos o fundo. Aí a gente fez com o rotoscope pra ficar perfeitozinho. A gente tirou a mão dele, fez frame por frame pra ter só o Salomão. Tá, agora a gente tem o alpha só do Salomão com o notebook, fazendo alt tab, arrastando a mão, fazendo a sequence toda. O que que a gente faz? Levanta. É uma parte muito importante, velho. Tipo, você tá com o tripé lá, gravando, e com o notebook. Tem que levantar com muito cuidado. Se achar que você encostou no tripé ou mexeu alguma coisa, cara, estraga o shot, porque tem que ser perfeito os dois. Então ele saiu, a gente fez uma filmagem só com o skatista, sem o Salomão, com um note no colo, pulando e mandando aéreo. Por quê? Aí agora eu tenho imagem só do cara voando. O que que eu faço? Com a imagem do cara, pego o alpha que eu tenho só do Salomão, colo um em cima do outro, pronto, a gente tem o cara voando no fundo. O que que eu fiz aqui? Então aqui no footage, a gente vai ver o seguinte, a gente tem o Salomão que tá recortado isso aqui,
ele certinho recortado. Aí, velho, o que a gente fez? A gente entrou no Google, baixou a imagem e colocou lá. Green screen com tracking points. Baixou a imagem e colocou na tela do notebook. Como a gente gravou tudo em 120 frames, a gente tinha esse slow motion pra trabalhar, a gente foi lá, fez o screen replacement, a gente gravou aqui mesmo no estúdio, velho. Foi vendo o vídeo aqui na lateral, tipo na câmera, a gente foi e fez o slow motion no mesmo timing certinho. Gravamos a tela no Premiere e fizemos screen replacement pra colocar aqui na tela do notebook. Jogamos o screen replacement, fica desse jeito certinho. Então, cara, se for pra dar uma dica pra vocês, cara, presta atenção muito nos detalhes, sabe? Porque assim, na boa, se a gente for pegar aqui e, tipo, abrir a timeline 100%, mostrar todos os detalhezinhos que a gente fez, cara, só esse efeito foi, tipo, sem zoeira, foi 3, 4 dias de eu e o Bruno virando dia e madrugada aqui pra gente fazer isso acontecer. Então, vai ter que ser um tutorial de 4 dias, que é impossível fazer. Então, assim, cara, uma dica, presta atenção muito em detalhe. Para o efeito ficar bom, ele tem que ficar convincente. Então, o que faz ficar um efeito convincente? É os detalhes, sempre. Então, por exemplo, aqui não tinha esse skate na imagem. Não tinha. Era, tipo, você vê até aqui, ó. Não tem o skate. A gente foi lá e colocou o skate no pós. Porque, cara, é detalhe. É isso que vende, entendeu? É uma foto. E você não repara que o skate está 100% parado. E, assim, nem tinha tempo de a gente recolocar as sombras. Tem uma sombra parada lá o tempo todo. Não tem a sombra do notebook mexendo. Só que você não presta atenção nisso. Então, ajuda na história. Enfim, galera, para não cortar aqui, a gente resolveu dar um bônus para vocês e a gente vai ensinar como que faz o efeito que o skatista vai para em slow motion como se fosse uma Phantom Flex com 1000 frames. Então, vambora. Abri aqui o Premiere. Já tenho as footage separadas certinho. É essa imagem que a gente vai usar. Perfeito. Primeira coisa, tem dois jeitos da gente fazer o slow motion. Um é com speed ramping e o outro é com slow motion normal. A gente vai usar o speed ramping. É só você vir aqui na lateral, clica no FX button, timer mapping, speed. O que, que eu vou fazer? Venho aqui e bem quando ele decola aqui no bowl, eu vou jogar um keyframe. E aqui mais ou menos eu vou jogar outro keyframe. O que, que eu vou fazer aqui, tá? Vou jogar para 20% com o meu filme em 120 frames. Oh, caramba, vambora. Mano, não tô acertando. 21%, vai, tá ótimo. Joguei pra 20%. Quando ele entra, aí o que, que eu faço aqui, tá? Pra ele pausar certinho, eu vou puxar pra 1%. Só que, olha o que acontece. Quando você joga pra 1%, fica horrível. Por quê? Você não filmou em 1000 frames por segundo. Aí o que, que você faz? Você vem aqui. Clica em Speed Ratio, muda Time Interpolation para Optical Flow, ok, e sente só, velho, ficou uma bosta, mas fica tranquilo, só você vir aqui, dá Nest, ok, clica lá para dar Out, Sequence, Render into Out, espera uns 4 segundinhos, que ele vai ficar pronto. E você vai ver que massa, cara. Ele faz o mesmo efeito do Twixel, mas não é um plugin. Sente só. E super slow motion. Muito massa, né, mano? Aí, por exemplo, se eu quero pausar aqui, eu só venho aqui, né? Eu quero pausar nessa frame aqui. Vem aqui, deleto aqui. Jogo 0,1% de speed. Tem que dar render into out de novo, por quê? O Optical Flow, velho, como que ele funciona? Ele pega, é mais ou menos a mesma ideia do Twixel. Ele pega o frame da frente e de trás e mescla um no outro. Aí, você tem que renderizar, porque ele não consegue ver isso no playback. Só. Foi, slow motion, ficou perfeito. Sente só, que doido. Pausou. Pronto. Aí depois, eu só inverti, joguei um reverse, fiz vai pra frente e vai pra trás. Galera, então é isso, VFX Breakdown feito, mais Optical Flow, essa cor de presente pra vocês. Quem curtiu não esquece de dar like no vídeo, quem não curtiu dá duas vezes, like. E comenta lá no vídeo o que vocês acharam. É isso, né, mano? E se inscreve no canal. Ah, é mesmo? Não esquece de se inscrever, galera. Valeu!